nós estaremos indo acompanhar uma plantadeira Weed Wise. Hoje é muito normal, natural, você chegar numa fazenda e encontrar uma plantadeira com toda uma tecnologia embarcada. Como você tem máquinas grandes, você consegue diminuir o operador. Então hoje os agricultores enxergaram isso como um benefício, tendo uma melhor qualidade de plantio e produtividade. É uma das fazendas do proprietário, o senhor Jossi Piscini. Ele veio praticamente sem nada para o estado e hoje ele é um grande empresário. E a fazenda, senhor Jossi, como é que está iniciando os plantios? Tranquilo, né? Choveu, agora temos que fazer aqui. Tem uma janela de plantio definida, uma janela de plantio de colheita, mas ela exige também uns equipamentos bem desenvolvidos, uns equipamentos que com as datas de plantio e colheita. E tem também que colher no mínimo de tempo para você poder fazer uma segunda safra, a nova plantadeira da Case. Eu acho que ela vem atender uma necessidade aí do produtor. Tem dois discos desencontrados, disco duplo, que nós chamamos desencontrado, né? Para largar o adubo e atrás vem a semente. Xiii, não, tudo certo aqui, ó. Não preciso nem mexer no volante aqui, ó. Entra velocidade e deixar que roda. Sou o Fábio, gerente da fazenda Mano Júlio. A última aquisição da propriedade foi essa plantadeira Case. Era com a eficiência na distribuição de semente, né? Com o sistema vácuo, você consegue ser exato, entendeu? Ela não tem variação, né? Ela tem um sistema plantográfico muito eficiente, né? Ele acompanha, né? Pode entrar barranco, pode subir barranco e ele tá... E o sistema de GPS hoje, se você se deparar com a situação que você tem que fazer uma manobra apertada, você pode dar 2, 3 compassadas, depois vir cobrindo elas, né? Trabalhar em zigue-zague, não tem? O custo-benefício dela, pela tecnologia que ela tem, ela vai ajudar o produtor a fazer com que produza cada vez mais,